Bitsy bits aranya chan chan cha chan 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 cha chan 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 cha chan.
Tuti, quem? Eu? Tu sim? Eu não, então quem? Sou! Quem foi que pegou o biscoito do pote? Hammer pegou um biscoito do pote. Quem foi? Não tem mais. Eu não, então quem? Piwi! Quem foi que pegou o biscoito do pote? Vamos dividir. Vamos dividir os biscoitos. Vamos dividir. Quem foi que pegou o biscoito do pote? White pegou o biscoito do pote. Quem? Eu? Tu sim? Eu não, então quem? Tigress! Quem foi que pegou um biscoito do pote? Tigress pegou um biscoito do pote. Quem? Eu? Tu sim? Eu não, então quem? Todos! Todos nós pegamos biscoitos do pote. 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 Vamos dividir os biscoitos. Vamos dividir. Vamos dividir os biscoitos. Vamos dividir. Shine.
space.